Para cortar caminho, meu, eu saí correndo e passei por um lugar meio barra pesado. Putz, grila, meu. O lugar era uma puta roubada, meu. 3, 2, 1, go! Não, parecia um filme. O cara começou a me encarar. Ah, meu, não trepidei, meu. Fechei a cara na hora, meu. Sabe como é que é, né, meu? Sou maloqueiro, meu. Aí, meu irmão, adianta o dinheiro da passagem aí. Pô, meu, vamos dialogar aí, meu. Sem violência, meu.